Un segundo es suficiente para que él se mova sobre nós, para ecoar o som de sua voz nesse ambiente, nesse ambiente. Sopra sobre nós, Senhor. Fala no meio de nós. Ó, Senhor, eu profetizo agora, frieza vai embora. Em nome do Deus vivo, todo poderoso, e é sua. Pois o peso da glória, que é o que eu sinto agora, para todo este lugar, balança, balança. Sopra, Espírito de vida, sopra. Leva todo o mal embora. Faz como em outrora lá em Atos 2. Enche a casa de tua glória. Queremos receber tua glória. Faz de novo os teus sinais. Pois um instante em tua glória. Se encheu de fogo, a glória tomou conta daquele lugar. As línguas foram repartidas e o Espírito de Deus tremeu no lugar. Sopra, Espírito de vida, sopra, Espírito de vida, sopra, Espírito de vida sobre este lugar. Sopra, Espírito de vida. Sopra, Espírito de vida, sopra, Espírito de vida sobre este lugar. Espírito, Espírito, que desce como fogo, vem como em Pentecostes. Enche essa casa outra vez, Espírito, Espírito, Espírito. De novo.